devia fazer isso, Connor. Fica fora disso, tenente. Isso não é da sua conta. Você vai matar um homem que quer ser livre. É da minha conta, sim. Não é homem. É máquina. Foi o que eu achei por muito tempo, mas foi um erro. Divergentes podem ser diferentes em cor de sangue, mas estão vivos. Eu tenho uma missão a cumprir, Hank. É melhor você ficar fora disso. Fica longe do rifle. Sei o que aconteceu com seu filho, Hank. Não foi culpa sua. Um veículo derrapou no meio do gelo e seu carro capotou. O Cole só tinha 6 aninhos. Cala a boca! Não vem falar do meu filho! Ele precisava de uma cirurgia. Mas nenhum humano estava disponível, então um androide teve que cuidar dele. Pobre Cole, não aguentou. Um androide matou seu filho, Hank, e agora você quer salvá-los? Não. Cole morreu porque um humano estava muito louco de rubrite para operar. Esse tempo todo eu culpei o androide pelo que houve, mas a culpa foi do humano. Dele, desse mundo fodido onde o único jeito das pessoas se sentirem bem é com um punhado de pó. Fazer o quê? Matar você não é parte da minha missão. Mas você não vai me impedir de cumpri-la.